Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui para mais uma semana de aula. Eu estou aqui no domingo gravando esse vídeo já, primeiro vídeo da semana, da segunda-feira. Estou com meu atabaque, meu outro celular aqui, que hoje eu vou falar do mestre. Então, o mestre é aquele o que ensina, né? Mas primeiro eu vou falar o significado da palavra aqui no dicionário. Então, mestre, pessoa dotada de excepcional saber, competência, talento em qualquer ciência ou arte. 2, indivíduo que ensina. Então, essa definição no dicionário, no Aurélio Brasileiro de mestre, tá? Faz todo sentido. Então, qualquer ciência ou arte, então o mestre pode ser um professor de física, química, biologia, ou um mestre de artes marciais, ou qualquer outro tipo de artesanato, mestre de obras. Então, são pessoas dotadas de saber, né? E no caso, como essa palavra se encaixa muito bem, e o indivíduo que ensina. Então, o mestre tem que ensinar, o mestre tem que ter aluno, o mestre tem que ter discípulos, tá certo? Então, essa palavra calha muito bem na capoeira, e o mestre é aquele que consegue chegar no estágio máximo de graduação, tá? Então, a capoeira, ela não é, tem muitos mestres na capoeira, que como é uma arte que tem várias artes dentro dela, tem muitos mestres na capoeira que não se destacam pelo físico, ou pela quantidade de movimentos que sabe fazer, ou por ser um atleta excepcional, como em outras artes marciais, que vários mestres mais conceituados, eles são campeões, né? Mas na capoeira tem um mestre que sabe fazer berimbau, artesão, tem um mestre que canta muito bem, tem um mestre que toca muito bem, tem um mestre que é um coreógrafo de apresentações, tem um mestre que joga muito, tem um mestre que luta muito, e tem um mestre que faz tudo muito bem. Mas tem sempre umas áreas que ele vai se especificar mais, tá? Nas artes marciais orientais, né? Kung Fu, Karatê, Judô, o mestre é chamado de sensei, sansei. Agora eu não sei se é sensei ou sansei, vou pesquisar. Eu acho que é sensei, tá? Eu sei o significado da palavra. Então, o significado da palavra sensei é antes nascido, que tem tudo a ver com o mestre também. Porque o mestre, todo mundo pode chegar a ser mestre. Ele só tem que se aplicar e aprender com uma pessoa que aprendeu antes que ele. Então, sensei, antes nascido. Ele é antes nascido naquela arte. Pode ser até um aluno, acontece isso muito na capoeira, o irmão está aprendendo, vai lá e ensina para o irmão mais novo. Esse irmão, ele pode não ser um mestre de capoeira, mas ele foi o sensei, ele foi o antes nascido do que o irmão mais novo e está ensinando para ele. Tá? Então nas artes marciais acontece isso também, não vou falar que ele é um cordão branco ou um faixa preta ou alguma coisa assim, mas só dele estar passando, ele já entra nessa etimologia, nesse significado da palavra mestre, uma pessoa que ensina e, no caso, não de grande sabedoria, mas de alguma sabedoria. Ele sabe alguma coisa sobre aquilo. E conforme vai passando o tempo, ele vai desenvolvendo cada vez mais. No caso da capoeira, para o cara se tornar, pelo menos na nossa escola, né, Grupo Capoeira Mandinga, isso eu já falei aqui quando eu falei sobre as graduações, para o cara se tornar professor de capoeira, ele vai ter que desenvolver um trabalho, instrutor, professor, aí contra mestre, e depois quando ele tiver um trabalho já reconhecido pela comunidade da capoeira, com vários eventos formulados, com vários alunos formados, entendeu? Aí ele vai um dia ser reconhecido como mestre. Esse processo dura no mínimo aí uns 25 a 30 anos de prática e de dedicação para a arte, tá? A pessoa com menos de 30 anos, de até 40, vai, menos de 40 anos, é difícil, porque a sabedoria é dotado de grande sabedoria, não é só, como eu falei, não é só a sabedoria física, ele tem que ter uma sabedoria mental, espiritual, coerente com as coisas positivas. Então o mestre, ele tem que ter tudo isso, tá certo? Não que ele vai ser um deus ou uma pessoa que não erra, mas pelo menos ali na arte que ele está ensinando, que ele está passando, ele tem que manter coerência, ele tem que ter uma ética, ele tem que saber conduzir, saber se relacionar com as pessoas, entender os defeitos de todo mundo, tá certo?
Então ele tem um trabalho psicológico muito grande, tá certo? Principalmente quando ele tem muitos alunos, porque todo ser humano tem problemas, né? Inclusive o próprio mestre. Só que dentro da arte ali ele tem que deixar bem claro o que é cada coisa, instruir os alunos dentro da arte e muitas vezes algumas coisas fora. Eu procuro, por exemplo, sempre ajudar meus alunos que estão passando algum problema, tem alguma dificuldade que vem, se abre comigo, eu sempre converso, tá? Lógico que a gente sempre tem que impor um limite, né, para a pessoa não abusar muito, né, porque às vezes todo mundo hoje em dia precisa de uma terapia, de alguma coisa assim, então às vezes o aluno te vê ali, não tem um apoio em casa, não tem, você vai ajudar aquele aluno, você só não pode confundir as coisas também, né? Pelo menos isso é uma coisa que eu tenho dentro de mim, que no começo eu confundia muito, aí ficar com um esquema meio paternalista, e também isso não funciona. Tem que ser um esquema professor, mestre, aluno. Tá? Fora da capoeira pode ser amigo, fora da capoeira pode ter momentos de descontração, momentos de conversa, momentos de alegria, mas dentro da capoeira, professor, aluno, mestre, discípulo, tá certo? É assim que funciona. Então, eu vou cantar algumas cantigas aqui que citam a palavra mestre, citam mestres antigos, e vocês pesquisem músicas que falam a palavra mestre, que falam de mestre Bimba, mestre Pastinha, mestre Canjiquinha, ou só mestre, ou do seu próprio mestre, mestre Simba. Tem umas duas músicas aí que botaram meu nome já, eu já fiz música pro meu mestre, vou cantar uma aqui que eu fiz pro mestre, então vamos lá, senão não vai dar tempo, porque o vídeo tem 10 minutos. A roda de mestre é coragem, é roda de anuvião, é pandeiro, é atabaque, é capoeira, irmão, capoeira, irmão, é capoeira, irmão, é a navalha, o facão, é a navalha, o facão, é a morte passando perto, é capoeira, irmão, é capoeira, irmão. Capoeira que é mestre, joguei no alto e no chão, joguei no alto e no baixo, é a navalha, é o facão, é a navalha, é o facão, é a morte passando perto, é capoeira, irmão, é capoeira, irmão, é capoeira, irmão. Foi mestre Bim, foi mestre Bimba, um sonho me falou. Tem mandinga. Foi mestre Bimba, foi mestre Bimba, e no sonho me falou que a capoeira tem mandinga. Manuel do Rei Machado nasceu na velha Bahia, falhando pelo mundo a sua filosofia. Foi mestre Bimba, foi mestre Bimba, e no sonho me falou. Tem mandinga. Foi mestre Bimba, foi mestre Bimba, sonho me falou que a capoeira tem mandinga. Tema da paixão, quando escuto o berimbau tocar, me dá um vazio no peito, coração começa a chorar. Tema da paixão, quando escuto o berimbau tocar, me dá um vazio no peito, coração começa a chorar. Mestre João Grande e João Pequeno, fala bem de mestre Valdemar, diziam que as rodas no cais, o seu canto não podia faltar. Valdemar da paixão, quando escuto o berimbau tocar, me dá um vazio no peito, coração começa a chorar. Mas foi um grande cantador, pra tocar eu não quero nem falar. Se alguém lhe chamava pra uma roda, nosso mestre ia vadiar. Valdemar da paixão, quando escuto o berimbau tocar, mas me dá um vazio no peito, coração começa a chorar. Valdemar da paixão, quando escuto o berimbau tocar, me dá um vazio no peito, coração começa a chorar.
Beleza? Então cantei aí a música do Mestre Valdemar, que era artesão, cantador, né? Se destacava muito mais por causa disso. Cantei uma do Mestre Bimba, tem a história dele aí no canal também, tá bom? E cantei uma de Mestre Aleatório, tá? Então agora, ó, tem música do Mestre Pastinha, tem música do Mestre Canjiquinha, Mestre Ezequiel, Mestre de Mola da Bahia. Então procurem aí as músicas e quero ver vocês cantarem música com mestre. E alguma curiosidade sobre a palavra mestre, ou sobre algum mestre de capoeira ou de outra arte marcial. Beleza? Um abraço a todos.